senhores telespectadores, estamos de novo nos Açores, na Ilha de São Miguel. Como veem, diante de nós há preparativos de festa. Estão aqui a fazer um palco, não sei para quê. A câmara está cheia de luminárias, as janelas estão engalanadas. Bom, a explicação é simples. Faz hoje 483 anos que esta povoação de Nordeste foi elevada pelo rei Dom Manuel à categoria de vila. E os nordestenses vão fazer, por isso, hoje, uma grande festa. Eu acho muito curiosa, logo para começar, esse nome da terra, Nordeste. E vou tentar explicá-lo. Porque realmente isto de uma terra se chamar só Nordeste é esquisito. As terras têm sempre referência ou a qualquer coisa que lá há, monte disto, pedra daquilo, ou uma árvore, olha a Figueira da Foz, ou uma pessoa, Pero Viseu, há sempre qualquer circunstância que levou a dar um nome. Ora, uma simples direção geográfica, Nordeste, isto, até por isto, Nordestes há muitos. Eu, quem quiser conhecer o concelho, recomendo realmente este livro. É um livro muito bem escrito, muito equilibrado. O Concelho do Nordeste, do Dr. José Carlos Barbosa Carreiro. O livro está bem feito, mas eu discordo da razão que ele dá do nome. Ele começa por dizer: a localidade Nordeste deve o seu topónimo por ficar no ponto cardeal deste nome. Reparem, eu agora tenho aqui a ilha. Isto é um mapa da ilha. Isto é uma bússola. Se puser a bússola realmente orientada e a meio, bom, de facto, o Nordeste, que é aqui, fica no ponto cardeal desse nome. Mas se eu puser a bússola aqui, nesta localidade da ilha, o Nordeste já me fica a norte. Aliás, a sul. A sul. E se eu puser aqui, já me fica a norte. Por isso, acredito antes na explicação de um padre do século XVI, que era o Gaspar Frutuoso. Eu hei de falar-lhes hoje mais nele, que era um homem extremamente bem informado, e diz que não, chamava-se Nordeste porque recebia na face o vento Nordeste. Aqui era o ponto da costa açoriana, onde vinha desembocar em cheio o Nordeste. Nordeste era um vento muito importante. Se estiverem aqui, se orientarem a bússola em relação à Europa, veem que era o vento do Nordeste que trazia os navios da costa portuguesa, trazia os navios da Flandres, da Inglaterra, vinham direitos, trazidos pelo Nordeste, direitos a este mar. E mais, a primeira silhueta da terra que viam ao longe era uma massa montanhosa, o Pico da Vara, que fica aqui no Nordeste. Quer dizer, esses navios atravessavam o Atlântico durante longos dias, trazidos pelo Nordeste, chegavam aqui, deitavam ferro, e era aqui que os marinheiros, pela primeira vez, desciam em terra, podiam sentir a força da terra debaixo dos pés, podiam beber a água fresca nestas fontes das encostas e podiam fazer contactos humanos. Ninguém preza tanto a companhia dos outros como quem anda sobre as águas do mar. Agora reparem, se era aqui que os navios que vinham do estrangeiro e do reino chegavam pela primeira vez, pois aqui vinham os mercadores, os farinheiros, os negociantes,
as raparigas, os vendedores de fruta, tudo quando queria fazer o seu negócio. E pouco a pouco estabelece aqui, nesta ponta, na ponta beijada pelo vento nordeste, uma pequena povoação. Havia uma outra razão para a povoação durar, mas essa vamos vê-la melhor ali no próprio pequeno porto do Nordeste. O porto não é muito grande, mas chega para os pescadores. Este peixe que vimos chegar é uma albacora. É frequente na profundidade. Mas a razão por que isto era seguro é que os corsários perseguiam os pescadores. Os pescadores metiam ali os seus pequenos barcos e depois aqui da rocha defendiam-se à pedrada. E Nordeste, a terra é lá em cima desta falésia é que fica Nordeste. Claro, não havia corsário nenhum que conseguisse chegar lá acima. E ao contrário de outras terras, como Povoação, como Vila Franca, como a própria Ponta Delgada, estes estavam sempre a coberto de surpresas. Os corsários não conseguiam pilhar a Vila do Nordeste. Eu penso que nos primeiros tempos a principal cultura aqui nestes campos do Nordeste era o trigo. Bom, por isso mesmo o dono da ilha, que era o João Soares da Albergaria, reservou para ele os campos melhores. Isto que estão a ver chamava-se a Lomba de João Soares. Era o donatário e reservou isto para ele. Bom, a verdade é que ele não foi capaz de desenvolver realmente a ilha de São Miguel, teve que a vender, vendeu ainda com poucos moradores, a um filho do Zarco da Madeira. E foi esse que veio para aqui com madeirenses e deu um grande incremento, finalmente, a São Miguel. Mas aqui nesta lomba de João Soares, há histórias que nunca mais acabam. Eu vou-lhes falar desta pequena ermida, é a Senhora do Pranto, a que estão ligados imensos milagres. Tudo começa com um pastor de vacas, um rapaz que anda a pastar vacas e vê aqui nos campos, aqui exatamente no sítio onde agora está a capela. O que é que ele vê? É uma senhora muito bonita, que paira no ar entre cortinas de nuvens. Bom, é claro, o rapaz achou que era Nossa Senhora e pôs-se de joelhos. E a Nossa Senhora disse-lhe, sim, eu estou muito zangada porque aqui nos Açores andam a fazer muitos pecados e vocês têm que fazer penitência. Olha, vai lá à vila, vai lá ao Nordeste e traz-me um cordão que é para eu fazer umas contas para vocês rezarem. O rapaz foi a correr ao Nordeste, lá trouxe o cordão, mas a senhora olhou para o cordão e disse isto: esse não serve porque já rezou por ele uma mulher pecadora. E deitou-o fora. Então pegou no cordão que o pobre rapaz trazia à cintura, a cingir as calças, e com esse cordão a Nossa Senhora, ela própria, deu os nós, depois entregou o cordão ao rapaz e, claro, esse cordão fez imensos milagres. Outro milagre é o da Catarina Dias. Era uma velhota que andava aqui a ajudar às obras, a trazer à cabeça grandes talhas com água. Ela já estava velha e já não podia. E aqui na igreja teve um desabafo. Oh, minha Nossa Senhora, se tu és tão santa, porquê é que não fazes nascer aqui uma bica d'água? Palavras não eram ditas, no meio da igreja jorra uma fonte abundante que deu para fazer as obras todas. É claro, agora acabaram as obras, acabou a fonte, mas ainda se pode ver o sítio. Bom, mas eu conto-lhes esta história é porque ela liga-se com uma outra coisa. É a tal história
da mulher pecadora que já rezou por este cordão. Mas existem aqui no Nordeste outros topónimos muito curiosos e misteriosos. Isto que estão a ver é o leito de uma ribeira a que chamam Ribeira da Mulher. Já tinha este nome, Ribeira da Mulher, no século XVI. E o doutor Gaspar Frutuoso veio cá e perguntou: mas que mulher era essa? Que mulher que deu um nome à ribeira? Bom, e ouviu várias respostas. Havia pessoas que lhe diziam: a mulher é um fantasma. Lá naquelas cabradas da ribeira, ou escondida nas grutas, aparece uma mulher. Uma mulher, quando a gente vai, corre após ela, ela foge, foge. E nunca soubemos quem era. Mas o doutor Gaspar Frutuoso dizia: eu sei que mulher era essa. Foi a tal... o meu telespectador, se é atento aos programas, já terá ouvido eu falar nisto, quando fiz aquele programa, já há muito tempo, na povoação. É que era uma mulher, uma fugitiva, que se ligava a um drama nos primeiros tempos do povoamento de Santa Maria. Como sabem, a ilha de Santa Maria foi povoada a partir de 1440 por casais. O Gonçalo Velho levou casais que instalou na ilha. Bom, mas aconteceu que um homem de um casal se apaixonou pela mulher de outro casal. É claro, subjava o marido, portanto. E o homem, que era homem de duros sentimentos, não esteve com meias medidas. Matou o marido e ficou com a mulher. Claro que já havia justiça na ilha, ele viu-se acossado por toda a parte, como um cão raivoso, e escondeu-se com a rapariga lá nos cumes da ilha, mas a ilha é pequena, e ele não tinha maneira nenhuma de salvar a vida. O que tinha era um amigo. E um amigo é importante. Quando a gente tem realmente um amigo, isso é importante. Tinha um amigo que era pescador. Ele era homem do campo, trabalhava lá nas serras. E, portanto, não sabia governar um barco. Mas o amigo era pescador. O amigo, para lhe salvar a vida, combinou meterem-se os três num barco. Os dois amigos e a companheira, atravessarem essas muitas milhas que separam a ilha de Santa Maria da ilha de São Miguel, que estava deserta, não tinha cá ninguém, e os três desembarcaram ali, onde é a ribeira da povoação. Vejam a situação que se cria. Uma ilha deserta com três habitantes. E dos três habitantes, dois são homens e uma é mulher. Claro, vocês já estão a ver o que aconteceu, não podia deixar de ser assim. O amigo também se apaixonou pela mulher, também não podia passar sem ela, e portanto o amante não. Que solução tinha ele? Olha, pegou numa pedra e esmagou a cabeça do amigo que lhe tinha salvo a vida. Ficou, portanto, com duas mortes às costas. Vieram por aqui, por essa ilha, não sei com quê, mas eles viveram aqui muito tempo, naturalmente, a arrancar as lapas das rochas, a apanhar a baga das árvores, a comer as ervas comestíveis, viveram como animais, mas esperavam poder morrer aqui tranquilamente. Só que em Lisboa, o infante D. Henrique deu ordem para passar também casais de povoadores à ilha de São Miguel. Quando eles atravessaram o mar, muita gente convencida que vinham para uma terra onde nunca ninguém tinha posto o pé, tem uma surpresa. Tudo aquilo estava calcorreado, havia sinais, fogueiras de quem tinha estado a fazer comida, restos de cabanas. Claro, vasculharam a ilha e foram dar, acho que aqui nesta ribeira, com os tais dois foragidos, cozidos de medo, no fundo de uma lapa, escondidos.
E a mulher falou e disse, foi ele que matou o meu amigo, foi ele que matou o meu marido. Claro, as justiças não estiveram com bem as medidas. Pegaram no homem e enforcaram-no. É o primeiro executado pela justiça aqui na ilha. Enforcaram-no. E a mulher fugiu. Fugiu e não se soube mais dela. Mas quando os viandantes chegavam às terras e diziam, lá naquela ribeira, na ribeira da mulher, aparece à noite um fantasma que foge. Havia quem se lembrasse, era a mulher fugitiva, era a mulher que pecou. Outro nome insólito para uma ribeira. Ribeira déspete que suas. Bom, já é assim desde os primeiros tempos. O bom padre Gaspar Frutuoso dizia, bom, isto é realmente tão alcantilado para subir isto, a pessoa suava. E naturalmente algum amigo disse ao outro, olha, déspete que suas. Acho pouco. Acho que a frase se ficou assim na memória coletiva até hoje, déspete que suas. A frase terá sido dita em condições de não esquecer mais. Não sei, talvez algum escravo fugitivo apanhado aqui e que ouviu antes da execução, déspete que suas. Sei lá o quê. Cada um. Olha, cada um pense o que quiser. Isto é daquelas coisas em que tudo pode ter sido. Esses episódios dramáticos ocorreram entre 1440 e 1450. Pode-se dizer isto com segurança, porque é nessa década que se dá a primeira tentativa de arroteamento do solo da Ilha de São Miguel. Tentativa difícil. Estas terras são terras pouco altas, terras pobres, terras onde só com muito trabalho era possível arrancar algum proveito. E os donos da terra criam rapidamente trigo. Trigo, era carregamento de trigo que saía daqui para ir sustentar as nossas cidades do Norte de África. Estes açorianos, durante séculos, produziram trigo e comiam milho. Comiam milho os que encontravam milho para comer. É aqui, e é no século XVI ainda, que se dá uma transformação agrícola que merece ser comentada. Eles não tinham realmente adubos para as terras, começaram no outono a tremoçá-las, quer dizer, semeavam todas estas encostas de tremoço e era o tremoço que tornava as terras mais férteis para depois, na altura da sementeira, dar o trigo. Como sabem, hoje as grandes searas loiras das colinas açorianas já não são loiras, são verdes, porque já não são searas, são pastos. Passou-se da era do trigo à era pecuária. Hoje a pecuária é uma das grandes riquezas aqui do Nordeste. A agricultura nunca foi muito compensadora, mas a pecuária é. E a propósito de pecuária, eu queria fazer uma retificação. Lembram-se, quando fomos à Serra do Barroso, eu apontei para aquele gado barrosão, magnífico, e disse, aqui não há memória, há memória de nunca ter havido a doença das vacas loucas. Bem, isso é verdade, mas realmente houve
é sobretudo a IACA, a Associação Portuguesa de Indústrias de Alimentos Compostos para Animais. Isto, alimentos compostos para animais, quer dizer, rações. A Associação dos Fabricantes de Rações disse, bem, dessa maneira pode ficar-se com a ideia de que só esse gado é que inspira confiança. Ora, não é assim. Era melhor, e realmente não é assim. O que se passa é isto. De facto, a doença veio com as rações, porque incluíam-lhe farinha de carne com os restos que ficavam nos matadores. Aquilo era transformado em farinha e era aí que vinha a doença que se transmitiu. Bom, hoje, e isto já desde 94, há uma portaria de 1994, é completamente proibido misturar farinha de carne nas rações para os mamíferos. Quer dizer, esse perigo de contágio que havia realmente há uns anos desapareceu. Isto quer dizer que não é só o gado marrozão que é seguro. Todo ele é. Eu também não disse o contrário disto. Mas como entendo que isto ajuda a repor a verdade, faço com muito gosto esta retificação. A Vila do Nordeste é das mais antigas vilas da Ilha de São Miguel. Nós conhecemos o documento em que nos diz que em 1514 mandaram pedir ao rei Dom Manuel que os dispensasse lá da Câmara de Vila Franca, que era muito longe daqui a Vila Franca. Eles diziam que eram 7 léguas, por acaso até acho é mais. Acho que até é mais. E que a vila já tinha 60 vizinhos. E o rei Dom Manuel disse, sim senhor, vocês podem ser câmara própria, mas põe no fim uma condição, desde que seja verdade duas coisas. Que realmente já tenham 60 vizinhos e que sejam mais de 7 léguas daí até Vila Franca. Ambas as coisas eram verdadeiras e a câmara atravessou já quase 5 séculos tendo conseguido constantemente progredir. Isto através de situações cujo dramatismo às vezes impressiona. O Gaspar Frutuoso chega a contar isto. Houve uma grande erupção vulcânica, provocou depois uma queda, uma chuva de cinzas, mas eram cinzas que eram pedras-pomes, diz ele, algumas do grandor de potes. Claro que isso caía em cima dos telhados dos moradores e fazia abater os telhados. Para que isso não acontecesse, os moradores andavam de cima dos seus telhados com pás a deitar todas aquelas cinzas para a rua. Mas é claro, elas acumulavam-se na rua. E a certa altura, na rua, a cinza tinha a própria altura das casas. Então os moradores escavaram galerias dentro da pedra-pomos nas ruas para poderem entrar nas suas próprias casas. Apesar disso, a terra vai constantemente progredindo. Como é natural, o principal crescimento verifica-se a partir do século XIX, a partir da era industrial. Eu acho que estão a ver aqui na nossa frente, vem um viaduto com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 arcos, com grandes arcos. É uma das obras mais importantes da Vila do Nordeste. Foi feito em 1883 para facilitar a entrada na vila. E a construção está ligada a um açoriano muito ilustre. Ele está esquecido, mas vale a pena lembrá-lo. O seu nome era Ernesto Rodolfo Íntese Ribeiro. O nome de Íntese Ribeiro é um nome que só não está esquecido porque tem um largo em Lisboa, tem ruas em muitas terras do país. A gente diz Íntese Ribeiro, mas ninguém sabe quem foi. Bom,
No século passado, no liberalismo, havia dois grandes partidos. Dois grandes partidos que se iam revezando no poder. Um era o Partido Progressista e outro o Partido Regenerador. Era um pouco como hoje, se a gente falar de PSD e PS, dois grandes partidos. Os progressistas eram mais, um pouco mais, num sentido liberal, portanto seria um centro-esquerda, os regeneradores um pouco mais no sentido conservador, um pouco mais à direita. Bom, e estes dois partidos, no fundo, é que governavam o país, ora um, ora outro. Índice foi um nome importante, porque durante muitos anos foi ele quem dominou inteiramente e dirigiu, como presidente, o Partido Regenerador. Ele tinha nascido aqui, em Ponta Delgada, era um rapaz novo, um deputado formado em Coimbra, era um homem com muito aprumo físico, enérgico, inteligente, com um nobilíssimo caráter, toda a gente prestou homenagens ao caráter do Índice. A meu ver, um mau político, achava que a política não contava, mas é ele que é eleito aqui no Nordeste. Ele foi inventado pelo Nordeste, porque deu-se aqui nas eleições de 1878 uma coisa curiosa. Um lugar de deputado foi disputado por progressistas e regeneradores. Os votos, todos, eram cerca de 2 mil. É claro, o natural era os progressistas terem para aí 1000, os regeneradores para aí também 1000, e aquilo sem muito contadinho. Não. Progressistas, zero. Regeneradores, zero. O candidato independente Ernesto Rodolfo Índice Ribeiro, todos os votos. Claro, isto originou uns protestos, lá em Lisboa vieram dizer, cadeaba, até os mortos votam, porque é verdade. Vê lá uns mortos, seis mortos, tinham votado no Índice. Mas a verdade é esta, de uma maneira ou de outra, toda a gente aqui neste círculo açoriano escolheu Índice. Índice vai para o Parlamento. O Fontes Pereira de Melo gostou imenso do rapaz, porque realmente era inteligente, era decidido, era sério. E pouco depois o Índice era ministro. Primeiro ministro das Obras Públicas. Pasta importante, no tempo do Fontes, claro. As obras públicas era a maneira do país andar para a frente, mas logo dali passa para a pasta da Fazenda. A Fazenda são as finanças. Eu acho que foi sempre a pasta mais difícil do país. Ou a Fazenda ou a Educação, não sei que diga, porque são pastas em que, faça um homem o que fizer, há sempre meio mundo a dizer mal dele. Mas ele foi ministro da Fazenda, e depois foi eleito presidente do Partido Regenerador. Simplesmente é ele o presidente, e presidente do Ministério, naturalmente, muitas vezes, como presidente do maior partido, era presidente do Ministério. Foi ele quem escolheu um rapaz que era um bocado como ele, também enérgico, também autoritário, também mau político, também inteligente, que se chamava João Franco. Bom, e o João Franco entra no Partido Regenerador, mas não se deu bem lá com o líder e faz uma dissidência. Uma dissidência é sair do partido e fazer um partido à parte, um partido para ele. João Franco saiu com 25 deputados regeneradores e fundou um partido dele próprio. Isso origina uma guerra do Índice contra o João Franco e contra os franquistas, e é isso que absorve toda a atividade, tudo quanto o Índice Ribeiro faz na última meia dúzia de anos da vida é tentar derrubar o João Franco. Bem, todos sabem qual foi o resultado. Ele derrubou, foi a monarquia. A monarquia caiu em virtude das lutas internas dos partidos monárquicos. Claro que pôr a política é importante, mas há coisas ainda mais importantes que a política. E acho que foi isso que Índice não entendeu. De qualquer maneira, estou aqui a falar-lhes. Olhem, os votos que elegeram Índice foram naquela igreja. Foi ali, foi até de madrugada. Foi aí que ele foi eleito.
Estou a falar-lhes no lugar onde foi inventado um dos nomes mais prestigiosos da política portuguesa dos fins da monarquia. Não tenho mais tempo para lhes falar da história do Nordeste, mas só queria dizer-lhes isto. É perfeitamente legítimo que um povo com esta história de trabalho, de pertinácia, de energia, de coragem, de aprumo, tenha orgulho quando o seu concelho faz 483 anos. Eu, por mim, não escondo, foi com a maior alegria que assisti a essa festa. Sapa